parece gargalhadas. 1. Gaivota. As gaivotas são conhecidas por seus chamados estridentes e canto, que pode soar como risadas. 2. Cucaburra. A cucaburra é uma ave nativa da Austrália, famosa por seu canto que se assemelha a uma gargalhada humana. 3. Pica-pau-rei. Quem nunca assistiu o desenho do Pica-Pau? Esse desenho fez parte da minha infância. A risada do Pica-Pau do desenho parece com o da vida real. Porém, a espécie usada no desenho foi o Pica-Pau bico de marfim. Infelizmente, foi declarado extinto junto com mais 22 espécies. 4. Papagaio. Papagaio.